Olá pessoal, seja bem-vindo aqui no canal do Xavier, onde nós temos esse canal para divulgar feiras. E hoje nós estamos aqui na cidade de Caruaru, hoje dia 16 de maio, no grande feirão de carros e motos, onde nós vamos mostrar alguns carros aqui, carrinho popular, aquele carrinho que é mais acessível. Nós vamos estar mostrando aqui para você, né, os carrinhos populares aqui, onde tem muito carro aqui, né? E aqui a gente já começa com esse carrinho aqui, ó. A gente já puxa direto o nosso vídeo é assim, né? Olha esse Celtazinho preto bacana aqui, ó, 2008, completo de tudo, duas portas. Olha aqui, enquanto o proprietário abre, a gente vai mostrando aqui. Oh. Vamos mostrar aqui, ó. Olha aqui, ó. Celtazinho 2008, completozinho. O proprietário disse que é completo de tudo. Olha aqui que bacana. Vamos estar perguntando o preço ao mesmo. Olha, portinha de geladeira. Olha aqui, vamos mostrar mais detalhe para você aqui, ó. Olha aqui, ó. Celtinha 2008. Ó, que bacana. Quanto, amigo, esse Celtinha? 500, pedindo esse carro. Pedindo 15.500. Olha aí que bacana. E o número de telefone está aqui, ó. Se você quiser entrar em contato, e a gente dá continuidade aqui. E tem esse outro aqui, ó. Esse é o Trend, a Saveiro 2014. Saveiro 2014. Completa de tudo, 1.6, completa de tudo. Completa de tudo, 1.6. Interessante que é muito bonita. E para quem quer trabalhar, hein, um carro desse é. Um carro desse é de luxo, viu? Aqui, ó. Carrinho para trabalhar, Saveirozinho. Bacana. Tá perguntando o preço dela. O contato também é o mesmo do outro. Quanto, galera? Quanto? 38 a pedida. Quanto? 38. 2014, 38. E aqui tem esse outro carro aqui, ó. Carrinho popular. Esse é o. Esse é o Corsa Max. Corsa 1.4 completo e tudo. Corsa Max 1.4 completo e tudo também, né? É. Dentro. Completo de tudo. Corsinha. Não, qualquer coisa também, viu? Precisar de um apoio, alguma coisa também. Olha aí, a cozinha. Isso é um vinho, né? É, isso. Vermelho vinho. Vermelho vinho. Olha aí, ó. Que luxozinho. É quanto, amigo? É, 20.900. 20.900. Mas tem aquele chorinho, né? É, nessa jeito aí. É. Tudo em dia, tudo. Tudo em dia, tudo certinho. Os três, né? É, tudo em dia. E o contato é esse, né? É, isso aí. Lembrando que o DDD 81, falar com. Manuel. Manuel. Obrigado, irmão. Agora, das aí, três carros bonitos aí. E a gente segue. Aqui vocês observam aqui, ó. Ó, você que não conhece aqui a feira de carros e moto aqui em Caruaru, né? Através do canal aqui você está conhecendo.
E eu quero convidar você também para vir conhecer essa feira, venha conhecer. Olha aqui, onde tem todos os modelos de carro aqui, ó. Bastante espaço aqui. Olha aí. Aqui a gente dá continuidade aqui, ó. Olha, mais um carrinho popular. Olha que relíquia, rapaz. Tá vendo aí, ó? Fiorino 93 1.5. Tá uma coisinha. É álcool, mas eu boto álcool e gasolina. Uma coisinha linda de luz. Ele tá dizendo que é álcool. Nem achava ela puxinha. Mas ele coloca álcool e gasolina. Que bacana, ó. Carrinho bacaninha todo. Acendendo. Estruturado, acende tudo. Aqui pra vocês verem o detalhe, tá vendo? Vamos mostrar por dentro. Olha aqui, ó, por dentro. Todo originalzinho. Né? Desde já peço pra você deixar o gostei se você estiver gostando do nosso vídeo. Né? Obrigado mesmo pela presença. Vamos estar perguntando o mesmo preço. Olha aqui, ó, a carroceria toda pintadinha, tudo certinho aqui, ó. Carrinho bacana. Está perguntando mesmo quanto é esse carrinho? É quanto, amigo? 12 mil. Fala. Você tem algum contato que queira passar? 9351-3845. DDD 81, falar com? Uto. Beleza, Uto. Xavier agradece, viu? Você só tá com esse mesmo? Tem mais, certo. Ah, vamos mostrar? Olha, a gente já segue direto aqui, ó. E mostra esse, mais um Celta aqui, ó, no canal. Que ano é Celta? Esse é 2005. 2005. Ele é o quê? Completo, direção hidráulica? Ele como tem é? A trava, alarme. É a trava, alarme. É. Direção hidráulica não, né? Que bacana. Tá pedindo quanto nele? 13.400 tá pedindo. 13.400. Olha aí. Você também tá com esse fitzinho, né? É. Vamos mostrar esse fitzinho. E eu falei para vocês que nós iríamos mostrar uns carrinhos popular aqui. E aqui nós estamos mostrando para você. Olha aí. Carrinho. Aí vocês aí, vocês julgam, vocês comentam aí como é que tá o preço. Se está um preço bom, vocês acham, né? A gente sabe que tá, estamos nesse período aí de pandemia e os preços são esses. E aqui ao lado tem esse Fitzinho, mais um carrinho popular aqui, ó. Mili é a trava. Ano 2000, a trava e vidro elétrico. No jogo. 10 mil. Roda. Era bonzinho todo isso. Tem conservadozinho. Que bacana. Tem conservadozinho. Portinha de geladeira. Olha aí, rapaz. O cozinho dele é difícil, viu? Olha. Tá pedindo quanto nele? 10 mil. Tu repete o ano dele? 2000. Ano 2000. Aí, uma relíquiazinha também. Ano 2000 tá com uma pintura desse jeito. Ó. Pintura boa. Tá bem arrumadinho mesmo. Até com esse... essa estrada também. Com estrada também, né? Estradazinha 2009.4. E ele também tá com essa estrada aqui, ó. Ó, você que quer um carrinho para trabalhar. Estrada 2009.4.
estradinha. Bem conservadazinha, viu? Completinha ela? É vidro elétrico e trava. Vidro elétrico e trava. Já vai com aquele sonzinho, né? Já vai com o sonzinho com tudo. Olha aí que bacana. Tá pedindo quanto nela? Tô pedindo 24.500 nela. 24.500. É bem novinho. Lembrando que o contato é o mesmo, né? O contato é o mesmo, você só é... é... esse negocinho no capô é o sereno, não é da pintura não, meus amigos. Olha. Tá vendo? É o sereno aqui. É, na nossa região aqui tá bem... olha aí os carrinhos que a gente mostrou. É, aqui na nossa região tá bem chuvoso, né? Região agreste de Pernambuco. E a gente vai continuando aqui, meus amigos, mostrando para vocês o que tem de melhor aqui, ok? Pessoal, a gente continua aqui, ó, mostrando mais uma relíquia aqui, ó, na feira. Esse lindo Gol quadrado. É verdinho, né? Cozinha verde. A verdinha, um verdinho bem, bem suave mesmo, né? Aí, cozinha quadrada. Que ano é? 94. 94. Tudo certinho. Todo em dia, pronto para transferir, né? Olha que joguinho de roda legal. Vamos mostrar por dentro. Tudo originalzinho, ó. Tá vendo? Dentro. Deixa eu dar mais um giro por aqui, ó. Olha aí. O homem que tá pedindo quanto? 27.700. Olha, eu tô... rapaz, eu já ia muito alto, né, rapaz? É. Já ia espantar o pessoal aqui que tá assistindo. Mas, rapaz... e o contato é esse aqui, né? É. 81-71-02-63-80. Falar com... Lázaro. Lázaro. AP.6, viu? Isso é bem importante mesmo, falar isso. Motorzinho AP. Lembrando que é aquele motorzinho deitado, né? É. É um dos melhores. 1.6. Beleza, Lázaro. Qualquer coisa, é entrar em contato. Xavier agradece. E é só entrar em contato com o Lázaro, que estará fazendo um ótimo negócio, né, Lázaro? Tem aquele chorinho, né, Lázaro? Tem. Sempre tem um chorinho. Vai pegar, fazer um ótimo negócio e já transfere, já pro nome. É. Tá tudo certinho o carrinho. Beleza, Lázaro? Pessoal, a gente continua aqui, ó. Mais uma Fiorino aqui, ó. Olha. Que ano é, amigo? 97. A gasolina. A gasolina essa aqui, né? 1.5. Toda certinha, já pronta pra transferir, né? Olha aqui, a gente mostra com detalhe aqui, ó. Vou mostrar aqui. Né? Tá travada, né? Pode ser. Que a gente mostra melhor. Olha que bacana. Mais um carrinho popular aqui pro trabalho. E tá bem bonitinho também, ó. Pelo ano, né? A gente vê que tá bem bonitinho. Uma praquinha, já é uma praquinha Mercosul. Praquinha das novas. E aqui a gente mostra por aqui, olha. Bacana, é um carrinho particular, né, amigo? É. Carrinho do trabalho mesmo, né? Trabalho. Olha aqui, ó. Os banquinhos aí. Vamos mostrar o outro lado. Aqui a carroceria dele. Tá com um reforçozinho aí de chapa de alumínio. Amigo, quanto é esse carrinho, amigo? Tô pedindo 11. 11.000, olha aí. Amigo, tem algum contato que queira passar para... Tem. Se alguém quiser entrar em contato. É, 9180. 9180. 0275. 0275. DDD 81, falar com... Antônio. Seu Antônio. Obrigado, seu Antônio. Por nada. Pela atenção e está divulgado aí o carro do seu Antônio. Beleza.
Olha aqui, meus amigos, mais um carro popular aqui, ó. Esse aqui tá arrumadão, viu? Esse aqui tá, como a gente sempre fala, top de linha. Top de linha. Olha aqui. Que ano é esse Fitzinho? 2006. 2006. Flex. Flex. Com ar, vidro. Ar, vidro. Trava? Não. Não, né? Todo dia pronto para transferir. Olha aí que bacana. Quatro portas. É o Fire. Repita o ano. 2006. Vou mostrar aqui dentro. Fitz em 2006. Tá vendo aí? Flex, né? É. O amigo tá pedindo quanto? 12 mil. A promoção da feira. 12 mil. O senhor tem algum contato queira passar? 9517. 0351. PDD 81. PDD 81. Falar com? Carlos. Carlos. Obrigado, Carlos. Valeu, obrigado a você, velho. De nada. A gente prossegue aqui mostrando mais um popularzinho aqui, ó. É um Paliozinho 2003. Paliozinho 2003 aqui, ó. É, o proprietário já me informou que ele é o segundo dono. Rapaz, é um carrinho muito bom. É de um senhor, viu? Esse carrinho aqui, ó. Olha aí. Olha aí, tá vendo? Que maravilha, olha o carrinho. Duas portas. É... todo certinho, pronto pra transferir, né? Pronto pra transferir. Pronto pra transferir. 2001 pago tudo. 2001 pago. Tá arrumadinho, viu? Tá olha bem. Minhas portas aí, tá bem conservado mesmo aqui, ó. O senhor tá pedindo quanto? Tô pedindo 15 pra conversar. 15 tem o chorinho, né? É. O famoso chorinho, olha o Palio, eu gosto muito desses carros. 99 mil rodados. 99 mil rodados. Tá novo. E o senhor é o segundo dono, né? Segundo dono, foi de uma advogada aqui em Caruaru. Comprei ela aí. Muito bom mesmo. O senhor tem algum contato que queira passar? Tem. Contato é 993. 993-8485. 76. Falar com? Falar com o irmão Daniel. Irmão Daniel. Olha aí que bacana. Tá mostrado aí o carro do irmão Daniel. Quer filmar o motor? É bom. Vamos mostrar o motor do bicho. A gente tá pronto. Os pneuzinhos. Mostrar o coração dele. Fire. Motorzinho Fire. Olha aqui, ó. Que coisinha. Ar-condicionado, vidro elétrico, só não tem direção. Vidro elétrico, só não tem direção, meus amigos. Ar-condicionado gelando na medida. Mas o carrinho é extra. Beleza. Xavier agradece, meu irmão. Okay. Fique na paz. Tá bem, meu. Em contato aí e faça um ótimo negócio. Olha, pessoal, a gente continua aqui com mais um popularzinho aqui, ó. E esse aqui tá bonito, viu? É um Golzinho, olha. Que ano é? 2005. Golzinho 2005. Tá muito bonitinho também. O pneu tá assim, ó. Bom. Aqui também, ó. Carrinho topinho, top, top, top. Posso até dizer assim, é topada. Como muitos inscritos aí dizem. Ah, feira topada.
bicho. A gente às vezes conserva não mostrar a placa, porque às vezes tem alguns que pedem, né? Às vezes por questão de segurança, clonagem, essas coisas assim. Bacana. Vou mostrar por dentro, né? Vou mostrar um pouco ele por dentro. Olha aqui, ó. O painel do bicho aqui, ó. Bacana. Aí o amigo tá pedindo quanto, amigo? 10 mil. Mas tem aquele chorinho, né? Tem. Só entrar em contato e tem aquela conversinha. Lembrando que é um Gol, ano 2005. É, tem trava, alarme. Não, ele é básico. É básico, né? É. Simplesinho. O vidrozinho é na... É manual. Manual. Bacana. Se alguém se interessar, qual é o contato? 8204-1662. DDD 81. Falar com? João. João. Obrigado, João. Nada. Valeu e um ótimo negócio aí pra você, viu? Obrigado. Valeu. Pessoal, esse foi mais um vídeo pra vocês, né? Se você gostou, deixa o like. Se gostou mais ainda, se inscreva e nos acompanhe, aonde nós vamos estar com esse compromisso firmado com você de estar mostrando sempre não só as feiras caipira, mas também as feiras, não só as feiras tradicionais, né? Mas também as feiras de carro e de moto, né? Bota essa aqui também. Olha aqui, vamos mostrar? Aqui a gente já puxa direto aqui. O amiguinho já chamou a gente pra gente mostrar isso aqui. Esse é um... Que carro é esse, hein? Fox. É o Fox. Olha aqui, ó. Que cor linda. Vinhozinho, vermelho vinho, né? É. Fox. 45 mil quilômetros rodado. 45 mil quilômetros rodado. É... Pneu tudo zero. Pneu. Como é que tá? Trava. É completo. Completão de tudo. Esse é o top dos top, né? É o top dos top. Rapaz, eu tô observando que é verdade o que o senhor tá falando, viu? Olha aqui, ó. Tá vendo, meus amigos? Depois que a gente mostrou aqueles carros, a gente mostra esse para finalizar o nosso vídeo. Top dos top. É, que ano é? 2015. Olha, bacana, rapaz. E o contato é esse, né? 996826369. É. Que Fox bonito aí. Tá vendo? Uma linha bem novinha, rapaz. É conservado de verdade, viu? É tudo novo. Banquinho bem forrado. É nada, isso é de fato, tá gente? Couro. Não, forradinho quando a gente fala é bem forradinho, bem original mesmo, né? De fábrica. E o valor é 42 pontos. O senhor tá pedindo 42, tem aquele chorinho. Até mínimo, isso é mínimo. Olha aí, já tá na tabela, né? É mínimo. Vamos mostrar desse lado aqui. Aí, olha a quilometragem, passa. Rapaz, o bicho é novo, viu? Olha aí, ó. 45 mil quilômetros rodado. É novo mesmo, novo, novo de verdade. Tá vendo? É nada, isso é mais do que 1.6. 60 litros de força, 6 marchas pra frente. 6 marchas, né? É. Bacana. Isso aí é MSI, é, falar com quem? Falar com? Gonzaga. Gonzaga. Seu Gonzaga, a gente agradece. Deixa eu abrir aqui o babu. A gente vai agradecendo a seu Gonzaga e vai mostrando o motor do bicho, o coração do bicho aqui. O senhor é daqui mesmo, Caruaru? Aqui da região mesmo, né? Tá vendo aqui, seu Gonzaga disponibilizando aqui para nós mostrar o seu veículo. E aqui está o motor, ó. Bateria nova, bem chapadozinho, ó. Olha aí, ó. Nunca foi batido, tá vendo? Saiu até arranhão, mas batido não. Olha aí que bacana. Origem, origem. Seu Gonzaga, nós agradecemos, seu Gonzaga. Valeu. E um ótimo negócio aí, tá. Viu? Valeu. Já tem gente olhando ele aqui, ó. O pessoal já tá olhando ele aqui, ó. E a gente segue, meu amigo. A gente segue por aqui. O carro é bom.
agradecendo a cada um de vocês, né? Frisando mais uma vez, se você gostou, deixa aquele gostei bacana. E a gente finaliza agradecendo e mostrando, finalizando a imagem do feirão aqui, ok? Até breve, que assim Papai do Céu nos permitir mais uma oportunidade. Tchau e um ótimo negócio.